sabes onde é que nós vamos estar no dia 22 de dezembro, pelas 11 horas? Epá, não sei. Onde é que nós vamos estar? Está calado, pá! Vamos estar na Rua de Cedo Feito a fazer o espetáculo Dom Roberto. Ai, é! Está calado, pá! Epá, dá cá isto, dá cá! Não, olha, olha! Toma!